oggi o cortesi da morte sai, o cortesi da vida entrar e tomar conta do ambiente. É por isso que tem coisas na nossa vida que chegamos na igreja praticamente arrastados. É por isso que tem coisas na nossa vida que não queremos ir para a igreja, estamos entristecidos, enfurecidos com as situações que estamos.